valor do X não é uma mais-valia. Aprendemos matéria que nunca usamos no dia-a-dia. Estudos webizados, estamos carregados. Ensino desatualizado, não estamos no século passado. É injusto haver alunos preferidos. Dão preferência aos da frente, os do fundo são esquecidos. Não sei se consigo ultrapassar isso. O jeito de ensinar ainda é monótono e antigo. Nem todos têm o mesmo destino, muito poucos pisam no mesmo caminho. Oportunidades desperdiçadas que para uns vão e vêm. Outros gostavam de as ter, mas não os têm. Nem todos têm o mesmo destino, muito poucos pisam no mesmo caminho. Oportunidades desperdiçadas que para uns vão e vêm. Outros gostavam de as ter, mas não os têm. Mundo onde apenas ricos têm vidas excelentes, depois queixam-se que há rivais. Eles gozam connosco porque somos diferentes, e nós rimos deles porque parecem todos iguais. Agora andas sempre pedrado, preferes ter dinheiro do que o pipa lá ao teu lado. Falas de injustiças, mas não é-se mais correto. Trocas tropas por notas, por momentos e objetos. Nem todos têm o mesmo destino, muito poucos pisam no mesmo caminho. Oportunidades desperdiçadas que para uns vão e vêm. Outros gostavam de as ter, mas não os têm. Nem todos têm o mesmo destino, muito poucos pisam no mesmo caminho. Oportunidades desperdiçadas que para uns vão e vêm. Outros gostavam de as ter, mas não os têm. Abuso de poder usado na sociedade, na educação, falta de liberdade. Esta casa sem chão, que era a minha herdade, um pedaço de pão. E há boa desigualdade. Do meu pai nunca ouvi, eu te amo. Explica lá o que é divórcio, é uma criança de 3 anos. Minha mãe, minha família, mulher que motiva os meus planos. Vou-me tornar no homem que o meu pai nunca foi antes. Nem todos têm o mesmo destino, muito poucos pisam no mesmo caminho. Oportunidades desperdiçadas que para uns vão e vêm. Outros gostavam de as ter, mas não os têm. Nem todos têm o mesmo destino, muito poucos pisam no mesmo caminho. Oportunidades desperdiçadas que para uns vão e vêm. Outros gostavam de as ter, mas não os têm.